para a vaquinha e o feijão, quem compra gosta. Oi, pia, mandioca pra farinha e o milho pra galinha e o capim para a vaquinha e o feijão, quem compra gosta. Hilário, ai, ouvi eu que chutei em minha horta. Ai, ai, meu Deus do céu, quanto eu sofri ao ver a natureza morta. Ai, ai, meu Deus do céu, quanto eu sofri ao ver a natureza morta. Para demonstrar minha alegria, fiz tremenda gritaria, barra e noite. Até festa na roça. Foi para demonstrar minha alegria, fiz tremenda gritaria, farra e noite. Queria ir ter até festa na roça. Hilário, ai, ouvi eu me chutei em minha horta. Ai, ai, meu Deus do céu, quanto eu sofri. Rapaziada, e aí, cara? Ô meu, não vai chegar no debate ali agora. Já tá saindo pra almoçar, fica aí de boa, tô indo lá. Aí no... Parece no debate ali pra, né, pra falar lá. A gente precisa da tua participação. Inteiro louco na participação do debate. Eu sou o Manuel, negro, 25 anos, filho de Maria da Conceição Costa e Pedro Alves da Costa, pai de Najá Ferreira Alves, filho do Ilê Axé e Iansan do Bó. Em Remanso Bahia, terreiro da Folha Miúda, filho de mãe Odé Comã, né, de Logun Edé, minha madrinha Antonieta, que é a minha família de santo e de axé, e sou bailarino, capoeirista, né? Trabalho com danças de matrizes afro e bissexual. Eu acho que tudo isso para poder chegar num lugar que é esse ser um só. O meu nome de batismo, né? Meu nome de certidão de nascimento é Manuel Gildo Alves Neto, né? E daí tem alguns colegas que me chamam de Neto, outros chamam de Manuel, outros falam Manuel Thierry. Aí a primeira semana foi bem complicada, porque eu já cheguei aqui, era janeiro ou era fevereiro, uma coisa assim. E um calor, assim, eu usava o cabelo carequinha ainda e eu lembro que a cabeça doía do sol. Muito quente mesmo. Mas aí aos poucos eu fui me encontrando em Santa Maria. E aí quando eu chego na universidade, eu encontrei com uma professora chamada Heloísa Gravina, que assim, existe todo... Eu costumo dizer para os amigos que existe um percurso meu na dança, né? Que foi esse primeiro lugar com a capoeira, depois esse lugar com as danças acadêmicas, com balé, com dança moderna. E um terceiro momento que é quando eu entro na universidade, que não foi só entrar na universidade, foi ter uma pessoa, como a minha professora, que virou para mim e me questionou. Ela falou, Neto, o que é que acontece que em certos momentos você se anula enquanto capoeirista para poder ceder para uma outra dança e essas coisas não dialogam? Eu acho que você poderia propor esse diálogo. E daí foi assim um marco significativo no que eu tenho produzido em dança. Que daí eu volto a fazer esse ciclo para mim mesmo, né? Ressignificar tudo isso que já estava no meu corpo. E como era que eu conseguiria trabalhar com tudo isso daquele momento para frente? E daí de lá para cá eu venho tentando fazer esses cruzamentos, né? Sem posições e sem sobreposições do que é uma dança popular brasileira, o que são essas danças brasileiras contemporâneas, pensando nisso como mote e como lugar de criação para a dança contemporânea. Eu gosto muito de Santa Maria, é uma cidade que me recebeu muito bem. Eu tenho muitos amigos, bons amigos, entende? Só que eu nunca me esqueço, não deixo esquecer de onde eu vim, quem eu sou,
Posso não saber para onde eu vou, mas o que eu fui, o que eu sou, o que me constitui, isso eu tenho que reconhecer. E daí eu chego em Santa Maria e faço, começo a tocar esse movimento de danças afro a partir de uma leitura da mitologia, né? Porque a gente tem referências de danças afro em Santa Maria, assim, muito fortes, né? Grupos e tal, que têm uma qualidade técnica muito boa. Mas aí eu venho com esse outro lugar de me reportar para a religiosidade, para essas danças sagradas, né? Como espaço de criação. Eu acho que são alguns recortes um pouco diferentes, mas que em algum lugar eles se unem, se encontram, né? Não estão dissociados. Quando eu cheguei em Santa Maria, uma das primeiras coisas que eu procurei foi um coletivo LGBT, né? Porque nas universidades onde eu estive, sempre a gente encontra os coletivos que terminam nos fortalecendo, né? O ingresso do negro, do homossexual, né? Das ditas minorias, que na verdade são maiorias, na universidade, nesses espaços assim, geralmente são difíceis, né? Não dá para excluir no meu histórico que uma das primeiras pessoas negras que eu conheci na universidade foi uma senhora que trabalha na limpeza e que eu não me via na universidade, sabe? Eu não via negros e tal. E daí os negros que eu conheci na universidade eu posso contar no dedo, porque eu conheço todos, sabe? Os negros da UFSM, eles se olham, se conhecem, se cumprimentam, porque a gente termina se conhecendo, porque são tão poucos que a gente se conhece. E daí, assim, eu falei, vou buscar, procurar um coletivo LGBT dessa universidade para poder conhecer o pessoal, dialogar e tal. Eu já militava em Campinas, em movimentos sociais e movimento negro. E daí a primeira pessoa que eu conheci foi o Ney Dogum. Daí eu fiz contato com ele, que ele militava nos dois movimentos, movimento negro e LGBT. E aí eu falei com ele, estou indo para Santa Maria, não conheço ninguém. E tal. E daí, na sequência, ele já me passou o contato da Marta Nunes, que é uma grande amiga minha também, que é professora lá da UERJ, que reside aqui em Santa Maria, negra. E daí, na hora que me passaram esses contatos, aí eu cheguei em Santa Maria, o pessoal já veio, já me acolheu, já me abraçou. E daí, dá um suporte pra gente, porque é complicado você chegar nos espaços hegemônicos, né, brancos, heterossexuais, cristãos, e você se colocar como negro, bissexual, praticante de religião de matrizes afro. Então, são certos choques que a gente precisa se sentir amparado para a gente poder se sentir bem, né? Manter pelo menos a autoestima. Então, é mais ou menos por ali. Mas, quanto à sexualidade, eu sou bem resolvido. Tipo, tenho uma filha de 8 anos linda, né? A Inajá, que mora, reside com os meus pais atualmente. E daí eu sigo, assim, quanto às questões de sexualidade, sou bem resolvido. Sempre, desde das minhas primeiras relações e tal, já tinha isso, assim. Nunca tive aqueles conflitos de me travestir ou alguma coisa desse tipo. Mas que eu não excluo também, né, a possibilidade daqui pra frente. Vai saber se daqui a um dia eu me descubra trans. Mas os meus conflitos relacionados à minha orientação sexual não vieram por essa via. Foram bem mais por... não sei também, eu não saberia explicar. Mas às vezes, sabe, você olha pro coleguinha e tá, eu acho tal colega bonito, mas eu também não sei explicar o que é que eu acho bonito nele. E daí também eu acho a coleguinha bonita, mas eu não sei explicar o que eu acho bonito nela. E daí eu transitava nisso, e sempre fui muito claro, inclusive com as minhas namoradas, que a mãe da minha filha
todo tempo que a gente se relacionou, ela sabia da minha orientação sexual. Só que eu apito, por exemplo, por uma... São as questões éticas, né? Ah, eu sou bissexual, mas não é bagunça, sabe? Existe uma certa conotação de promiscuidade nas orientações sexuais que não são héteros, né? Porque o certo é ser hétero e ter um relacionamento fechado. E daí a gente questiona tudo isso. Mas ao mesmo passo que a gente questiona, a gente também se dá o lugar do respeito com o outro, né? Eu invejo, uma inveja positiva, das pessoas que têm aquele tempo de pôr uma cadeira de veraneio, de fazer um mate, de tomar um mate, porque isso há muito tempo não faz parte da minha realidade. Assim, uma amiga minha uma vez me falou, Neto, eu não me dedico para o meu trabalho 100%, eu me dedico 200%. E eu aprendi muito com ela, porque a Ellie Bernardini, assim, uma artista maravilhosa. E daí... Eu vim aprendendo com essa lição e fui percebendo que essa minha falta de tempo também, às vezes, para um descanso, né? um momento de lazer, às vezes, está todo imbuído, porque o meu lazer é dançar também, sabe? É uma atividade que é a minha profissão, é de onde eu tiro meu sustento, entende? Eu sou bolsista da universidade e dou aula de dança, né? Eu faço trabalhos por fora com dança, né? Tem alguns trabalhos, por exemplo, com documentários, com preparação de elenco, mas com dança. Então, a dança é a minha realidade, é a minha vida, é o meu sustento, né? E atualmente, longe da minha família, a dança para mim é o meu pai, é a minha mãe, é a minha filha, é a minha família mesmo, sabe? É o lugar onde eu encontro com os meus amigos e com os meus colegas e me abraço e me encontro. E daí eu não tenho, às vezes os tempos são bem picados, corridos. Eu vou para aula de manhã, todos os dias pela manhã eu tenho a rotina de aulas, né? Tenho a maioria das disciplinas práticas, né? Todas dialogam teoria prática, mas em suma a gente tem uma carga prática de aula muito grande. E daí à tarde eu tenho algumas disciplinas da especialização em educação física escolar, que eu estou matriculado. E... geralmente, assim, os outros espaços de horário eu tenho reservado para poder dar continuidade a alguns projetos pessoais, como é o caso da temporânea, ser de dança, que daí demanda um tempo de você estar fazendo articulações, estar fazendo os diálogos, estar preparando aula, estar preparando coreografia, estar dialogando ali do que é que vai fazer. Às vezes precisa escrever algumas coisas, mandar release para um e escrever um projeto para outros espaços, enfim. É uma labuta do dia a dia, cotidiana. Eu tenho a temporânea, tenho alguns trabalhos paralelos que a gente vem tocando. Assim, sempre tem mil coisas para fazer, nunca falta. Atualmente eu estou trabalhando, por exemplo, na peça do Rosan, que é o Sortilégio, um texto do Abdias do Nascimento. Que aí a gente está sempre circulando. Sempre quando aparece a oportunidade de apresentar, a gente apresenta. Porque a gente tem a proposta de... futuramente a gente conseguir circular no estado com ela. Então, sempre quando a gente tem um espaço que pode apresentar, que dá para estar fazendo esse exercício com o público, né, a gente faz. E daí é isso, é produção com dança, é dar aula num lugar. Às vezes o pessoal liga assim, ai Neto, a gente gostaria de uma oficina e tal, aí eu vou. O pessoal, por exemplo, da Exnef, esses dias já me contactaram e falaram, a gente quer fazer um espaço de praxe no encontro de educação física, e aí surgiu o seu nome para poder trabalhar uma prática com danças afro. Então, assim, né, sempre vai pipocando, e isso também é um reflexo de um trabalho que eu venho construindo desde quando eu cheguei em Santa Maria. Né? A gente vai se inserindo, vai protagonizando a nossa história, porque ser artista no Brasil já é difícil. E se você ainda ficar apático a tudo que acontece, se você não se posiciona, se você não cria contatos, se você não está inserido nos lugares, se as pessoas não lhe veem, vai ser muito mais difícil você conseguir se sustentar, entende? Então eu me sustento dando aulas, às vezes intervenções urbanas que o pessoal convida. Hoje em dia a gente vive numa sociedade que requer da gente diversos adjetivos. Você tem que ser polivalente, você tem que ser isso, você tem que ser aquilo, você tem que se reconhecer como isso, como aquilo outro.
Mas para poder reivindicar esse lugar da integridade humana, sabe? De poder ser um só e ser tudo ao mesmo tempo, sem desgastar, sem ocupar o espaço do outro, sem agredir o outro, né?